E aí, galerinha do YouTube, bem-vindo ao meu canal Supercell Tutoriais. Hoje eu vou ensinar vocês a remover a conta Google do celular J7 Prime G610, certo, pessoal? Segue o passo a passo aí. Bom, se tiver no Android 7.0, você vai ter que colocar uma ROM para fazer o desbloqueio da opção de assistente do Google, certo? Para quem já faz desbloqueio de conta Google, sabe o que é um assistente do Google. Uma opção aí para você entrar no Google e baixar os aplicativos, certo? Então vamos lá para o passo a passo. Vou iniciar, vou mostrar que o aparelho está pedindo a conta Google. Se não der certo, esse aparelho aqui é 6.0, certo, pessoal? Eu já fiz a ROM dele aí e deu certo. Vou colocar a senha do meu Wi-Fi aqui. Já coloquei a senha do Wi-Fi. Vocês conectem numa rede aí. Precisa só da rede, só não precisa de cabo, precisa de nada. Vou fazer o desbloqueio, certo, pessoal? Não mais. Vou tirar na frente para vocês verem. Concordo. Vou ali ter na frente para vocês verem que vai pedir a conta Google, igual o aparelho de vocês estão aí, certo? Certo, pessoal? Chegou aqui, tá vendo que o aparelho tá pedindo conta Google. O que nós vamos fazer? Voltar aqui também, ó. Não dá. Se digitar qualquer coisa aqui, ó. Não dá certo pelo assistente, ó. Ó. Assistente, não dá certo, certo? Então nós vamos voltar. Ó, volta, certo? Voltando tudo aqui, ó. Voltou, beleza? Clique em iniciar. Aqui, pessoal, nós vamos clicar aqui, ó. Mais, adicionar outra rede. Ó, só dá certo isso aqui só no Android 6.0. Se tiver com Android 7.0 aí no seu J7 Prime aí, não vai dar certo. Para dar certo, você vai ter que fazer uma desatualização, uma downgrade, daí para voltar para 6.0. Tem um tutorial aqui que ensina como é que faz isso, certo? Esse aqui é de um J5, mas se você fazer o mesmo jeito para um J7, vai dar certo, certo, pessoal? Se você tiver com um Android 7.0, tá? Então, aí depois que vocês fizerem, você volta para esse vídeo aqui que eu tô aqui, ó, fazendo agora, certo? Então, você vai fazer isso aí, certo? Botar o marrom 6.0. Nesse Android que está 7.0 de vocês aí, certo? E volta com o vídeo para fazer desbloqueio, certo? Eu vou deixar o Zoom aí e você segue com esse vídeo aqui, ó. Aí eu vou deixar esse vídeo também para vocês seguir para como colocar ROM 6.0, fazer uma downgrade aí, certo, pessoal? Então você segue o passo a passo aí. Se colocou a ROM já 6.0, o que vocês vão fazer? Digitar qualquer coisa aqui, ó, né? Adicionar outra rede, digitou qualquer coisa, segura. Aí clicar aqui, ó, assistente, agora vai aparecer. Quem tiver com Android 7.0 não aparece, é um nível de segurança aí, certo? De janeiro de 2018, acho que é. Clica aí, aguarda, vai aparecer o Google. Coloca não, obrigado. Aqui nós vamos digitar, pessoal, ó. Ó. Supercell Tutorial. Supercell dá certo só com Android. Opa, Supercell Tutorial. Isso aqui se mete você dá com Android 6.0, certo, pessoal? Ó, clicou aqui. Supercell futuramente vai ser assim: ó, Supercell Tutoriais. Tá escrito tutorial, mas futuramente mudei o nome, certo? Clica aqui no meu canal, no YouTube. Eu vou vir aqui agora. Ó, aproveita depois, se inscreva e deixa o joinha aí, certo, pessoal? Vamos vir aqui, ó, sobre. Aqui em sobre, pessoal, nós vamos clicar em Supercell. Navegar pelo Chrome. Ó. Depois que vocês colocou a ROM, vocês vão conseguir tudo fazer isso, ó. Coloca não, obrigado. Aí, aqui, aplicativo para remover conta Google, né? Você clica nele. Dá uma clicada, demora para carregar um pouco. O site meio grande, carregar pesado. Aí já apareceu. Ainda vamos baixar esses aplicativos aqui, ó. Não precisa entrar no site da Samsung igual eu faço antigamente. Entra no site da Samsung, tudo. Não precisa. E às vezes dá erro no FRP, é normal, pessoal. Você vai instalando ele, quando você vai até aparecer a opção abrir, tá? Ó, atualiza permissões. Permite. Eu recebo muito comentário. Ah, isso aqui. Ó. Ó. Não precisa entrar no site da Samsung, né? Espera aparecer aqui a mensagem. Abrir, vai aparecer a mensagem lá. Aí vem aqui e vamos instalar. Primeiro vai pedir configurações,
Fonte desconhecida. Segue passo a passo aí, pessoal. Ó, daí, ó. Normal. Ó, concluir. Beleza. Mais volta. Vamos no vermelhinho aqui, ó. FRP5. Ok. Aguarda, vai aparecer a mensagem. Demora. Aguarda, é que tá sendo rápido. Tem celular que demora. Ó, clica no 5. Configurando. Pode fazer isso de novo, ó. Pede fonte desconhecida. Dá ok. Instala. Olha lá. Normal. Por qualquer coisa, falta nele de novo, ó, no 5. Mas volta, vamos instalar o 1. O pretinho aqui, ó. 1.0 FRP. Clica nele. Dá ok. Normal. Depois nem volta nele também. Ah, lá apareceu a opção abrir. Às vezes demora uns 6 aí, pessoal. O meu tá sendo rápido. Clica, fonte desconhecida. Dá ok. Instala. Ó, abrir. Já apareceu a opção abrir. Às vezes é rápido. Se não aparecer, faz de conta que não tá aparecendo. Tá dando corrompido. Aparece direto no celular dos outros aí. Já vi muitos comentários. Ah, não aparece. É normal, né? Fica fazendo isso aqui, ó. Ó, fica fazendo isso aqui toda hora, ó. Ó, instala, corrompido. Volta aqui. Volta aqui, vai fazendo isso, ó. Ó, fazendo rápido aí pra vocês verem, pra no vídeo não ficar grande. Ó, concluir. Aí volta lá no primeiro de novo. Vai fazendo isso, pessoal, até aparecer a opção abrir. Mas o meu já sei que é o primeiro lá que vai aparecer. Abrir. Aqui em abrir, pessoal, ó. Nós vamos vir aqui nesses três pontinhos aqui em cima, aqui, ó. Fazer login. Ó. Eu tenho um Gmail aqui, ó, válido, aqui tá marcado no papel, deixa aqui sempre guardadinho aqui marcado. Pra mim já colocar aqui, dá um ok. Não, volta. E, nossa, fiz errado, fazer de novo. Tava mostrando o papel pra vocês me distrair. Dá um ok, instala. Abrir. Vamos vir nos três pontinhos e fazer login. Dá um ok. Aí vamos colocar um e-mail válido, eu tenho um e-mail válido aqui. Vou colocar ele aqui. Gabriel Olimpia Olimpia 2017 arroba gmail.com. Se não der certo esse desbloqueio, pessoal, para vocês, nem separei que com certeza já tô vendo que vai dar certo. Não critique, porque a Samsung sempre tá atualizando, entendeu? E eu também vou estar sempre postando vídeo novo, então segue aí no meu canal aí. Ativa o sininho aí, certo, pessoal? Dá o like aí, o joinha aí, porque eu estarei sempre me atualizando nos vídeos também, certo? E dou um próximo aí, ó. Você viu que não precisa entrar no site da Samsung, só esperar para aquela mensagem abrir aqui, certo? Aí dá um próximo. Aqui no próximo ele pede colocar a senha. A senha eu vou colocar aqui, a senha válida. Pronto. Coloquei a senha, pessoal. Fazer login. Aí já remove a conta Google. Colocando um Gmail válido, já remove a conta Google. Certo? Esse método aqui serve para o Android 6.0, certo? Entendeu? Aí você pode voltar tudo agora, ó. Vai voltar. Ó, do passo a passo, onde nós começou, ó. Vai voltando. O assistente. Se não der essa opção aqui de assistente, pessoal, ó. É porque você está com Android 7.0. E agora? Qual é a solução? A solução está aqui, pessoal, ó. Você vai fazer um downgrade do celular, ó. Um downgrade. Entendeu? Faz um downgrade do celular. Aqui já está removido a conta Google. Eu vou voltar tudo aqui, ó. Ó. Então, esse vídeo aí é o intuito dele, pessoal. Tipo assim, se não der certo esse desbloqueio aqui, porque o seu próprio aparelho pode estar com o Android 7.0, certo? O que vocês vão fazer? Colocar um marrom. Esse método que serve para o A5, já testei no A5 deu certo, já testei no J5 Prime deu certo, que é esse aqui, ó, tava com 7.0, certo? Vamos mostrar aqui o aparelho desbloqueou? Vamos lá então. Iniciar, já volto falando de novo. Próximo. Próximo. Concordo. Próximo. Mostrar que o aparelho está desbloqueado. É um J7, vocês estão vendo aí, ó. J7 original.
E é isso aí, pessoal. E gostar do vídeo aí, deixa o like, comente aí no vídeo aí. Estarei sempre respondendo aí nos comentários aí, pessoal, ajudando também no que for possível. Mas se não der certo, não critique, porque eu recebo crítica, mas eu respondo também. Só que, tipo assim, pessoal, antes de criticar, não sou eu que às vezes não dá certo. É a Samsung, sempre tá atualizando. Então a gente tá sempre acompanhando também. Certo? Então eu peço para vocês fazer uma downgrade aí do celular, colocar o marrom aí, certo? Vocês não conseguirem fazer com o meu tutorial, tem vários tutoriais também, como colocar o marrom aí. Aí você baixa o marrom antigo, procura um vídeo mais antigo aí, que tem o marrom 6.0. Aqui tem a zoom aqui, ó. Ó, vou deixar essa zoom aqui tudo no link aí abaixo do vídeo, desse vídeo aqui, ó. Que eu estou fazendo agora, no momento, ó. Aqui a ROM 6.0, ó. Original, certo? O Odin, vou deixar o link do Odin. Os drives da Samsung. Mas sempre conecta o cabo aí no PC, assim, o celular bloqueado. Conecta aí, ó. Que já poder reconhecendo no seu PC, certo, pessoal? Porque ele tá bloqueado na conta Google. Já coloca ele aqui um pouquinho, deixa ele um pouquinho. Entendeu? Pra, na hora de fazer a ROM, certo? Tá demorando um pouquinho porque já o aparelho foi removido da conta Google e tá voltando como novo de fábrica. Entendeu? Tô dando explicação no mínimo detalhe aí pra vocês, certo, pessoal? Serve pra todos a linha J aí que tá com pacto de segurança aí de ano 2018, certo, pessoal? Aí, ó, próximo. Agora não. Tá pedindo pra colocar aquela senha. Porque o aparelho já está desbloqueado, está pedindo colocar a senha, entendeu? Ignora. Ignora a si mesmo, porque não quero colocar a senha, entendeu? Não restaurar. Tá mandando criar uma conta na Samsung aqui. Pular. Pula. Próximo. Não concordo. Não concordo. Ah, é concordo, não. Agora não. E próximo, finaliza. O celular está desbloqueado, pessoal. Vocês estão vendo aí, certo? O aparelho está desbloqueado, certo? Eu vou desligar o aparelho. Agora eu vou ensinar você. Caso o celular, exemplo, faz de conta como vai fazer a ROM ali, pessoal. Ó, vou ensinar você. Desliga o celular, coloca em modo download. Para começar a ROM. Vocês vão colocar a ROM aí, pessoal. A ROM. Vou deixar um passo a passo aí para fazer a ROM mesmo. Só de conta que ele não desbloqueou. O celular, você viu que já está desbloqueadinho, certo? Para colocar a ROM, pessoal, você vai colocar o celular em modo downloads. Modo downloads, pessoal, você vai ter que segurar, ó, o volume para baixo, Homer e a tecla Power. Segura as três por volta de uns 4 segundos. Solta a tecla Power, solta todas. Soltou, pá, coloca aqui. Vai lá, pessoal. Coloca a ROM, certo? Quem tá com Android 7.0 aí. Ó, você vai lá, pá, mas igual eu falei pra você, o aparelho bloqueado na conta Google, já deixei ele um pouquinho no PC aí para reconhecer os drive, aparecer a notificaçãozinha aí, certo? E também, aí vocês vão vir aqui, baixa aqui, eu já baixei as três, ó. Beleza? Baixou. Tem um tutorial aqui ensinando já. Um tutorial ponto meu aí. Vou deixar o link dele também. Pega ele como exemplo. Mas só que, ó, é um J5 que eu tô desbloqueando aqui. Não é um J7 esse vídeo aqui, tá? Mas o procedimento é o mesmo. Então eu vou deixar o link pra você ter uma cópia. Baixou aqui, ó. Eu vou deixar a zoom aí embaixo desse tutorial que eu tô fazendo agora. O que vocês vão fazer? Bom, ó. Vou vir aqui mostrar pasta. Mostrar pasta. Fechar isso aqui. Mostrar pasta, eu vou colocar eles aqui, ó. Ó. Coloco eles aqui para vocês verem melhor. Aí eu fecho essa. Vamos lá. Vamos catar, ó, a ROM. Mostrar pasta. Aí eu venho e minimizo aqui. Arrasta ela aqui, ó. Tudo aqui pertinho para vocês verem, ó. Vou pôr as três aqui, certo? Ó. Aqui nesse canto aqui, ó. Ó. Não tem segredo, pessoal.
Coloca ruim que vai dar super certo. Fazer o desbloqueio. Vai dar a opção de assistente. Aqui é os drive. Mostrar pasta. Foi meio rápido aí, pessoal, que o vídeo tá ficando meio longo. Aí, coloquei. Fecho tudo aqui. Primeiro eu vou extrair o Odin. Extrair com o mouse direito. Ó, mouse direito. Clique em cima dele. E extrair aqui. Pode estar tá em inglês aí também. Extrai, dá um ok. Onde o Odin foi? Deixa eu pôr aqui o celular. B011, Odin. Aí ele foi pra cá. Vou pôr aqui, ó. Aqui em cima, porque ele é o Odin, beleza? Vamos extrair a ROM. Extrair aqui. Tá extraindo, a ROM demora mais um pouco, pessoal. Eu não vou fazer o procedimento da ROM, mas é muito simples, pessoal. Só está desbloqueado. Estou mostrando se não tivesse com Android 7.0. É, tivesse com Android, se estiver com Android 7.0, certo? É, quem vai entender mais e quem tem mais conhecimento na área, tá, pessoal? Só colocar um ROM aí, 6.0. O procedimento de assistente do Google, ele vai aceitar. Se o vídeo aí parar aí, pessoal, não sei se a memória aqui da minha câmera aqui vai durar, mas deu para entender aí, pessoal. Vamos ver se vai até o fim. A ROM tá extraindo, que essa ROM é 1 giga e pouco, 1 giga e meio. 1 giga e 500 megabytes aí, eu acho mais ou menos. Certeza, mas é isso aí. Bom, ela já vem distraída. Aí ela tá aqui, pessoal. Ó, a ROM, aqui o Odin, o Drive Samsung, vamos extrair ele também. Extrai. Eu já tenho ele instalado, por isso que deu um erro aqui, certo? Bom, aí, né, vamos abrir o Odin. Abre ele. Fechar aqui, abre o Odin. Aí vamos clicar aqui nesse primeiro aqui, pessoal. Ó, peraí, deixa eu arrumar aqui. Ó, vamos clicar nesse primeiro aqui, ó. Aí abriu o Odin, certo? Que pode fechar. Aí nós vamos colocar. Nós vamos selecionar. Aqui tem que estar azulzinho, pessoal. Vou catar um cabo aqui. Pronto, peguei um cabo aqui, pessoal. Nós conecta o cabo aqui no PC. Ó, lá tem que ficar azul, pessoal. Tá instalando o drive lá, tá falando. Então, por isso que ainda não ficou azul. Isso que eu falei pra você, conecta, mesmo que tá bloqueado, já conecta ele no PC. Ó, tá carregando aqui, ó. Ó, tá preparando aí, ó. Pronto, tá instalando o drive. Isso, lá, pronto. Pronto para uso, ó. Já apareceu o azulzinho aqui, ó. Esse procedimento aqui é para quem não conseguiu com Android, não conseguiu, não apareceu a opção de assistente do Google, não conseguiu pelo modo Talkback, certo? Pelo modo Talkback, certo? Aí tem que fazer isso aí, pessoal, ó.
colocar uma ROM, certo? É um procedimento mais demorado. Você tem que colocar uma ROM depois voltar pro vídeo. Aí, pessoal, nós vamos colocar a ROM. Eu vou clicar aqui em AP. Vai procurar a ROM que nós baixou. A ROM vai estar em área de trabalho. Deixa eu procurar ela aqui. Bom, ela já tá extraída, pessoal. Vamos colocar aqui o AP. O AP é o mais demorado, pessoal. Aí coloca abrir. Coloca aqui, ó. Aí ele demora muito, pessoal. Nesse procedimento não mexa no cabo, nada. Aqui demora muito, ó. Demora uns 20 minutos para reconhecer o AP aqui. Vai aparecer uma lista aqui, ó. Eu vou dar uma pausa no vídeo pro vídeo não ficar grande. Ó. Não demorou muito, não, pessoal. Demorou uns 3 minutos, dependendo. Meu, que não foi muito rápido. Apareceu já o AP. Aí vai colocando todos, pessoal, ó. É, tá em área de trabalho. Deixa eu colocar o BL aqui, ó. BL, vocês estão vendo aí? Coloco o BL. Esse daqui é mais rápido, ó. BL, vou colocar o CP. Essa ROM, ela vem em quatro partes, certo? CP, coloca um abrir. Vou colocar esse agora, pessoal. CSC. Coloca todos. CSC. E abrir. E esse aqui não precisa colocar, certo? Ele não vem ter marcado. E damos um start. Eu não vou dar esse start aí, pessoal, porque o celular aqui ele já tá com Android 6.0 e já tá removida a conta Google. Não precisa eu colocar a ROM 6.0 para fazer o procedimento de remoção conta Google, certo? Mas que nem você está com Android 7.0, não aparece assistente do Google, não consegue pelo talkback, de maneira nenhuma. Você faz isso, coloca essa ROM aqui, ó. A original Samsung, certo? E dá um start. Aí, se aparece, caso aparecer aqui, ó, falhou, o que que vocês vão fazer? Que vocês vão fazer? Falhou. Nós vamos fechar todo o programa aqui, ó. Fecha aqui. Tira do cabo. Tira o cabo. Ó. Falhou. Aí você. Ó. Falhou. Tira o cabo, certo? Fecha aqui. Aqui nós vamos fazer. É forçar um desligamento. Para forçar um desligamento, muito simples, ó. Volume para baixo, mas até capar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O celular desliga. De repente, se ele aparecer aí travado aqui, seja, no mesmo tempo que você conta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, já aperta aqui para cima já, ó. Volume para cima mais Homer, para entrar no modo download, certo, pessoal? Mas no caso aqui, deixa ele acabar de ligar, ele aqui não travou nada para entrar no modo download, certo? Vamos desligar aqui, vamos voltar para lá. Que nem, se no caso da falhou lá, o que que nós vamos fazer? Vou mostrar para vocês, espera aí. Vocês vão fazer de novo, colocar em modo download. Coloca modo download assim, ó, volume para cima, mais Homer e até com a power e solta. Ó. Peraí, pessoal, deu errado. Vou forçar um desligamento que deu errado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É, aqui, ó. Eu vou um pra cima e teca home. Assim, ó. 1, 2, 3, 4. Não, é volume pra baixo, desculpa. É volume pra baixo. Vou colocar no modo download. 1, 2, 3. Peraí, vou forçar o desligamento. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Aí, volume para baixo. 1, 2, aí, pronto. Volume para baixo, chegou aqui, dá um clique na tecla Power. Colocou o modo downloads, flechinha para cá, para cima. Conecta aqui o cabo. Conectou o cabo, pessoal, ó. Vamos lá, abrir o Odin de novo, ó. Odin. Aí, pessoal, vocês vão colocar só o AP.
Coloca só o AP, que não vai dar falha, ó. Vem aqui. Ó, só o AP. Coloca só o AP aqui, espera aparecer aqui, ó. E dá um start. Aí ele não vai dar falha mais aqui, ó, entendeu? Aí não vai dar falha. Aí você aguarda o processo aí. Aí já pode remover o cabo. Caso ele travar, porque ele está colocando uma ROM 6.0, fazer uma desatualização do Android dele. Se ele travar, faz um hard reset, beleza? E segue o tutorial aí de como fazer o desbloqueio de conta Google pelo assistente do Google aí, certo? Igual esse vídeo aqui, ó. Faz igual esse vídeo aqui, vai dar tudo certo. Tem muitas pessoas que deu tudo certo, ó. Ó, muito obrigado. Feliz de tudo. Ó, conseguiu com o Android 7.0. Ó, valeu, mano. Deu certo. Obrigado, deu certo. Então, pessoal, se deu certo. Ó, tem muitas pessoas, ó. Valeu, me salvou, é nóis. Então, pessoal, não tem como dar erro, pessoal, ó. Muitas bem, obrigado, consegui. Às vezes, volta com 8 GB de RAM também, esqueci de falar. Às vezes, ele, na hora que você faz tudo os procedimentos, desbloqueia a conta Google, coloca a ROM 6.0, ele volta com 8 GB. Já vi muitos comentários. O que que vocês podem fazer? Fazer um hard reset, pessoal. Entendeu? Faz um hard reset. Aqui, nesse tutorial que tem aqui, eu falo. Faz um hard reset e dá certo. O vídeo tá ficando muito grande. A dica foi essa, pessoal. Gostou do vídeo aí? Deixe seu like. Eu vou tirar desse negócio aqui, dessa tela aqui. Para tirar dessa tela, é muito simples, ó. Vou para baixo. E tecla power. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E solta. Para ele vai ligar novamente. Gostou do vídeo aí? Valeu, fui!